A estratégia que me fez vender R$54 mil em um único dia e esgotar 6 produtos. Toda vez que você não faz estratégias como a que eu vou te apresentar nesse vídeo, você está tirando dinheiro do teu bolso e deixando na mão do seu concorrente. Seja bem-vindo ao nosso canal, eu sou Sabrina Nunes, eu criei a Francisca Joias, que é o maior e-commerce de semi-joias do Brasil. Eu comecei com R$50 e hoje tenho um ecossistema de negócios todos voltados para vender produtos usando a internet. Quando você está vendendo menos, a primeira coisa que vem na sua cabeça é: vou aumentar o dinheiro do tráfego. Ah não, o problema é o meu produto, bota na promoção. Começa a pensar em dar desconto ou em um monte de estratégia mirabolante. Só que as pessoas precisam entender, você, boss, principalmente você, que é dona do e-commerce, que quer faturar mais, que quer vender mais aqui na internet, precisa de entender que as pessoas não compram mais um produto. E toda vez que você não está vendendo e você começa a colocar culpa no seu produto, ao invés de colocar dinheiro no seu bolso, você faz o quê? Você coloca dinheiro no bolso da outra pessoa e traz mais produto para dentro da sua empresa. Quanto mais produtos você tem na sua empresa sem vender, você está acumulando estoque e deixando um dinheiro preso. Você prende o seu capital. Se o seu capital não está girando, a sua empresa não está girando, o próximo passo é desistir. Porque todos nós, para mantermos a chama viva do empreendedorismo, nós precisamos estar constantemente tendo resultado. É resultado que gera motivação, é resultado que faz a gente querer fazer acontecer, é resultado que faz a gente manter a chama viva, esse amor pelo nosso negócio. Quando você não tem resultado, você tem culpa e tem vontade de desistir. Por que as pessoas não vendem? O primeiro princípio, elas não vendem, é porque elas não contam uma história. E para vender esses 54 mil que eu te trouxe aqui no início desse vídeo, que é por isso com certeza eu chamei sua atenção, eu precisei contar uma história. E eu conto uma história quando eu trago uma coleção. Então toda vez que você vai lançar produtos, vender produtos e falar: ah, chegou novidadinha, tem lançamento, o que que acontece? O seu cliente não prende atenção, você não gera valor, você não se conecta. Porque no fundo as pessoas não querem comprar, elas querem sentir o que você vai transmitir através da sua estratégia de marketing. E o principal ponto de estratégia de marketing para que você tenha resultado é contar uma história. Porque pessoas compram de pessoas. Quando você cria uma coleção, e o que é uma coleção? É um agrupamento de produtos que fazem parte de uma mesma família e que contam uma história. Esse agrupamento de produtos, ele pode ser por cor, por tema, alguma sazonalidade do mercado. Então, por exemplo, ah, eu tenho aqui produtos de tigre, você pode criar uma coleção chamada selva. Ah, você tem roupa todas pretas, você pode criar uma coleção chamada pretinho básico. Ah, você vende óculos de sol, você pode criar uma coleção, sei lá, óculos de sol coloridos, uma coleção colors. O grande segredo é pegar produtos, conectar esses produtos que têm uma conexão de elementos e contar uma história. A história é o que vende. Quando você conta uma história, você aumenta o ticket médio. Quando você conta uma história, as pessoas engajam melhor. Quando você conta uma história, você envolve a pessoa e ela não compra mais o produto. Você gera valor para ela. E aí, consequentemente, seu ticket médio é maior. Sabrina, como é que é uma história? Que tipo de história? Vou te dar um exemplo. Recentemente, nós criamos uma coleção na Francisca, que é a coleção Boss. Por quê? Ah, eu, Sabrina, eu queria acessórios mais poderosos, mais bonitos, que ficassem melhor com os meus blazers. E por isso eu criei uma coleção Boss, que são acessórios para a mulher moderna, que quer acessórios chamativos, que impactam e que ela pode usar para trabalhar. Essa é a história. Essa é a minha história. E se a sua história tem verdade, você vai vender ainda mais. Outra maneira de contar a história: eu conto a história do meu aniversário. Ah, eu amo comemorar meu aniversário, eu amo receber presente, eu amo dar presente. E é por isso que no dia do meu aniversário eu faço o aniversário da chefe, onde tem toda uma ação de descontos. E aí, essa ação está numa seleção de produtos. Contar história te diferencia de todos os outros seus concorrentes. Contar histórias faz você vender mais. Contar histórias te conecta mais com as pessoas. Você pode contar uma história contando do início da criação desses produtos, do início dessa coleção, como você pensou, o que você sentiu, qual solução isso traz para você e para o mercado e, consequentemente, no final, fazer a venda. Porque a venda, ela é o resultado de depois que você encanta o seu cliente. Aqui na internet, as pessoas compram 3 coisas. Elas compram a história do seu produto, elas compram a imagem do seu produto e elas compram como ela vai se sentir usando o seu produto. Eu espero que você possa começar a criar mais coleções para sua loja, que você pare de vender novidades e lançamentos e que você aproveite essa estratégia e faça lançamentos com coleções.
pegue os seus produtos, estruture uma coleção. Fazendo uma coleção, aplicando gatilhos de escassez, gatilho de urgência, gatilho de pertencimento, as pessoas compram mais itens. Comprando mais itens, você esgota muito mais rápido uma coleção. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, é importante pra gente. Nós estamos num trabalho lindo aqui pra poder crescer esse canal. Se inscreve no canal e se assistiu até o final, comenta aqui pra mim. Eu sou o Boss, vai ser um prazer ter você aqui com a gente. Um beijo, até o próximo vídeo.